No dia 27 de agosto, eu fiz um vídeo sobre normalizar os mil reais. Na época, o bafafá era sobre o, né, o que mais estava sendo falado na época, era sobre a versão do Gloomhaven, que já estava custando 1.200 reais, em alguns lugares 1.400 reais. Também tinha os jogos sendo lançados pela Mosaico a 900 reais, 800 e poucos reais, por aí vai. E eu deixei claro no vídeo que não era uma questão do que você fazer com o seu dinheiro. Você pode fazer o que você quiser com o seu dinheiro, tacar fogo, queimar, fazer o que quiser, e você pode inclusive comprar um jogo de 900 reais. Mas o meu plot naquilo, né, a função daquele vídeo era sobre a gente se conscientizar sobre, tipo assim, não, beleza, tá tranquilo, vou comprar aqui, tá 900 reais, mil reais, tá tranquilo, vou comprar. Normalizar isso, achar que era normal um jogo de tabuleiro custar 900 reais. Aí eu botei um vídeo no IGTV do Aftermath há 2 semanas atrás, no Instagram, e o vídeo foi o vídeo mais visto do Instagram do Aftermath, com o maior número de interação. Eu fiz uma pesquisa no Instagram também. Um jogo de tabuleiro vale 900 reais? 22% disseram que sim, pode valer 900 reais. E os outros 78% disseram que não. A minha opinião, Fabrício, nenhum jogo de tabuleiro cru, né, de retail, que vai... O jogo normal que vai pra mesa. Nenhum jogo vale 900 reais. Nenhum jogo. Só se for uma edição exclusiva, um out of print, um Kickstarter cheio de coisa, cheio de conteúdo extra pra você falar, aí vale mais. Mas essa é a minha opinião. Sua opinião pode ser diferente. Você pode comprar o jogo, não tem problema nenhum. Muitas pessoas viraram e falaram, pô, mas eu acho... O argumento de muitas pessoas que me mandaram mensagem era, pô, eu quero muito jogo, eu guardei grana pra isso. Beleza. Ah, já que eu não vou viajar esse ano, eu tô tirando a grana da viagem pra comprar o jogo. Cara, não precisava nem justificar isso. Não precisava nem justificar. Se você quer comprar, você compra. Não tem problema nenhum. O que me deixou bolado eram alguns comentários do tipo, qual o problema? Eu tenho dinheiro? A soberba, sabe qual é? Aquela galera que acha que é melhor do que os outros e tá querendo meter bronca. Né? Aquela galera que tá no meio da pirâmide social e só olha pra cima, acha que não tem ninguém embaixo dela. Né? E é engraçado que tem gente que tá muito mais alto na pirâmide olhando pra baixo e trocando ideias sobre isso. O cara que tá no meio ali, né, a classe média, acha que é rico e mete essa. Então pra que eu tô fazendo esse vídeo de hoje? Pra gente trabalhar em cima do salário médio que o brasileiro ganha e do que o americano ganha e os valores dos jogos com relação a isso. O impacto de um valor de um jogo no salário de um brasileiro e de um americano. E por que eu tô balizando pelo americano? Porque eu tenho as informações em dólar, não tenho informação em libra, então eu vou comparar direto com o americano. Então, não tem o sonho de muito brasileiro ser americano, morar nos Estados Unidos? Então a gente vai pegar como base esses dois dados, qual é o impacto. Né? Um brasileiro médio, que tá ganhando um salário médio, quando ele vê um valor desse jogo, quantas horas ele tem que trabalhar para ter aquele jogo? E quantas horas um americano médio tem que trabalhar para ter o mesmo jogo em dólar? Muita gente virou para mim e falou, ah, uso o Big Mac como parâmetro. Eu não vou usar Big Mac como parâmetro, por quê? Porque muito jogador brasileiro de board game não come Big Mac. Muita gente virou para mim e falou, ah, uso o salário mínimo como parâmetro. Cara, eu não vou usar salário mínimo como parâmetro, porque muita gente não ganha o salário mínimo. O jogador de board game, e RPG também, muitos deles não ganham o salário mínimo, ganham mais. Salário mínimo, para muita gente, é coisa de pobre. Muita gente fala essa parada. Né? O brasileiro tem muito aquilo, né? Ele é contra um monte de coisa que ele não usa. Porque ele quer falar que tem plano de saúde, ele quer falar que tem um monte de coisa que não é coisa de pobre. Né? Mas a gente vai trocar uma ideia sobre isso, a gente vai falar sobre isso. A gente vai fazer umas continhas aqui. A gente vai mostrar umas informações médias em cima de dados. Não é coisa que o Fabrício acha. Eu entrei aqui... Quem viu nas últimas semanas, eu troquei ideia nos grupos que eu participo sobre onde eu posso extrair dados de confiança com relação ao salário médio do brasileiro, por escolaridade, né? E qual é a maior número de escolaridade dentro de board game? Eu peguei o censo Ludopedia que fala sobre isso. A gente vai conversar sobre isso. Então, o que eu quero dizer aqui é a função desse vídeo não é, em hipótese alguma, dizer o que você pode ou não fazer com o seu dinheiro. Aqui é para a gente provar matematicamente que o impacto desse valor na vida de um brasileiro e de um americano é diferente. Né? Ou não, a gente vai fazer as contas aqui e vai saber se isso é diferente ou não. Se lá o impacto é tão grande quanto aqui, beleza? Bem, para isso,
Eu vou mudar aqui a tela. Eu tenho aqui o Censo Ludopedia, que faz a medição do público de board game nos últimos anos. O Unopar, que faz levantamento de média salarial no Brasil por nível de escolaridade e por região. E a Associação Brasileira de Comércio Exterior, né, que dá consultoria para todo mundo que queira trabalhar com comércio exterior, o quanto que é a média, né, de hora, de valor de hora que recebe um americano médio. Então vamos lá. Para começar aqui, eu estou usando o Censo Ludopedia e ele está aqui me dando as informações com relação à escolaridade do jogador brasileiro, do cara que compra board game, do cara que joga board game. Então aqui, ó, mais de 3/4 possui ensino superior completo, pós-graduação ou doutorado. 42% do brasileiro, esse censo é de 2018. E eu conversei com o pessoal do Ludopedia, eles falaram que não fizeram em 2019, porque de 2017 para 2018 não houve uma variação muito grande. Então eles estão aumentando para de 2 em 2 anos fazer esse censo, para ver se muda alguma coisa, né? E quem não sabe, tem isso no site do Ludopedia. Quem não conhece o Ludopedia, vai lá. É um bom portal para a gente ter uma ideia de como as coisas funcionam. Então aqui, ó, ensino superior completo, 42%. Pós-graduação e mestrado, 33%. Ensino superior incompleto, 17%. Aqui é estudante, ok, não acabou. Ensino médio, 6%. Né, doutorado, 3%. Então, ó, no superior completo é 42 mais 33 mais 3. Aqui vai dar 70. Vamos fazer a conta aqui para também não passar vergonha. 42 mais 33 mais 3. Então a gente poderia chegar aqui, ó, e falar que 78% tem nível superior no Brasil. 78% dos jogadores no Brasil estão ganhando como nível superior, como tendo nível superior. Então eu vou pegar os dados da maioria, que é superior completo. Se você não tem superior completo, a coisa já é mais complicada para você do que a gente vai chegar aqui na conta. Então, ó, 78% superior completo. No site da Unopar, quem tem superior completo, o salário médio do brasileiro é de R$ 4.925. R$ 4.925. Eu já trabalhei de carteira assinada com superior completo. Já ganhei menos do que isso, já ganhei muito mais do que isso. Fiz 16 anos de formado agora, já ganhei menos do que isso, já ganhei mais do que isso, tendo nível superior. Então é R$ 4.925 o salário médio. Aqui ele divide porcentagem por região e tal, sacou? Qual é o salário médio aqui? Dependendo da região, sacou? A gente não vai entrar nessa. Eu vou pegar aqui, ó, 4.925, beleza? E divide por 28 dias. Vai dar R$ 175 por dia, / 8 horas. Você ganha R$ 21 por hora ali de média. Eu já tive emprego que eu ganhava 40 e pouco por hora. R$ 50 por hora. Mas a hora média do brasileiro é R$ 21. R$ 21. Beleza? R$ 21. Um jogo de R$ 900, o brasileiro tem que trabalhar 42 horas. Para comprar um jogo de R$ 900. Isso eu tô pegando um jogo de 900 prata. Ele vai trabalhar ali uma semana para comprar um jogo de R$ 900. Segundo a Associação Brasileira de Consultoria e Assessoria a Comércio Exterior, nos Estados Unidos, ó, depende muito da região. Tu pode ganhar desde R$ 11,50 por hora até R$ 15 por hora, dependendo da região que você for trabalhar. Eles consideram um salário médio lá fora, de 1.000 a 2.000, um emprego normal. Não estou falando nem de nível superior. Não estou falando nem de nível superior. Um emprego para um maluco lá, vai trabalhar lá, vai ganhar 15 dólares por hora. Como tem lugar aqui que paga menos, paga 11,50, 12, irmão, vamos pegar aqui 14 dólares por hora que o cara vai comprar, beleza? O cara ganha 14 dólares por hora. Lá fora, o jogo que está chegando aqui por 900 prata, R$ 1.000, tá 150 doletas, não é isso? Vamos ver. A gente pode entrar aqui, ó, no Board Game Geek. Vamos botar aqui um exemplo do Nemesis. O Nemesis,
Ó, 142, tem lugar que tá 292, lá fora 110 euros, 140 euros, 140 dólares no Amazon. Vamos ver o Gloomhaven. 106 no Amazon, 133 no Walmart. Vamos pegar aqui o On Mars, que também tá chegando por 900 pratas aí. Ó, 129 dólares, né? 130 dólares e tal. Vamos pegar 140 dólares. Beleza? 140 dólares. A conta é mole, né? 140 divididos por 14 vai dar 10 horas ali trabalhadas. Né? O cara vai ter que trabalhar 10 horas para comprar o jogo lá fora. Se o cara trabalhar 8 horas por dia, em um dia e menos da metade de um dia, 20% do outro dia, ele compra o jogo. Se ele trabalha só 5 horas, ele vai, em 2 dias ele compra o jogo. É normal? O brasileiro tem que trabalhar uma semana. Isso brasileiro, salário médio. E se você ganhar 4.900 por mês? É normal você pegar uma semana do seu salário para comprar um jogo de tabuleiro? Repetindo, você pode comprar o que você quiser. Fazer o que quiser com o seu dinheiro. A gente não tem nada a ver com isso. Eu vou virar e vou botar um comentário do tipo assim, não, eu faço o que eu quiser com o meu dinheiro, não tô nem aí pros outros. É muita falta de empatia, né, mano? É muita falta de empatia com as pessoas ao redor. No outro vídeo eu falei sobre essa parada, eu queria muito comprar o Vinhos. O Vinhos era um jogo que eu queria absurdamente. Quando eu fui ver o preço dele, falei, porra, não vou pagar esse preço num jogo que eu quero absurdamente, que eu quero muito. Vou esperar uma outra oportunidade pra isso, tá? E uma coisa que eu não falei naquele vídeo, que eu posso falar agora tranquilo, é, eu nem acho que é culpa das editoras não, cara. Eu não me imagino a Galápagos, por exemplo, se reunindo pra definir o preço de um jogo e falando, não, vamos botar 900 contas, vamos botar mil reais de sacanagem, sacou? Eu até acredito que estejam tirando margem de lucro pro jogo não passar de mil reais. Pô, não, vamos botar esse preço, porque se passar de mil reais, todo mundo vai falar, caraca, mil reais está o jogo? Então bota 900, bota 800 e pouco. Porque se você for pegar, né, ainda mais a Galápagos está fazendo produção, a Galápagos está pegando o jogo que está encalhado lá fora, lançando no Brasil, botando manual em português, não está fazendo isso. Não está pegando refugo gringo. A Galápagos está produzindo, está lançando em português. Ou seja, está pagando produção, está pagando tradução, está jogando as paradas lá. Então o custo é muito maior. Você não pode pegar o valor do Nemesis aqui, 140 dólares, e converter direto. Se for fazer isso, ó, 140 vezes 5,80, que é o dólar, não é isso? 812. Se for fazer a conversão assim. A conversão aqui na conta de papel de pão que eu fiz aqui, 812 reais. A Galápagos vai ter 900, vai ter 90 reais de lucro? Tu acha que a Galápagos vai se pagar com 90 reais de lucro? Não vai. Então a Galápagos vai gastar menos do que isso. Mas ela vai estar pagando mais para fazer, para produzir lá fora. E eu acho que ela tá tirando o lucro dela. Ó, tira aí, diminui o nosso lucro para botar esse jogo a 900 prata aí. Para não dar problema, para não falar, caraca, jogo é mil reais, só lança jogo de mil reais. Sacou? Eu nem vou comentar o lance da Mosaico, porque é outra parada. A Mosaico, ela tá pegando o que tava sobrando lá de fora, do Vitor Lacerda, e tá trazendo pro Brasil. O que eu não acho ruim, porque tá trazendo acesso pra galera. Sacou? Só que não tá tendo trabalho de localizar. Manual em português em PDF, dá teu jeito aí. Não tá produzindo, não tá imprimindo manual, não tá nada. O jogo já tá pronto, pega o jogo e revende no Brasil. Sacou? Então eu não acho que as editoras sejam culpadas. Não acho. E também não acho que quem tá comprando é culpado. Quem tá comprando, tá dando recado assim, ó, pode trazer que eu compro. Porque se tem jogo a 900 pratas e tá sendo vendido, tem gente comprando, tem gente que tá levando de boa. E mais uma vez, você faz o que você quiser com o seu dinheiro, a gente não tem nada a ver com isso. Pra mim, o único culpado é o quanto o real tá desvalorizado no exterior, né? Como o print é na gringa, tem que pagar em dólar. E quando você vai fazer a conversão do real pro dólar, meu compadre? Tá essa facadinha que tá rolando aí. Então, volto a repetir o que eu falei lá no vídeo do Instagram, vou repetir agora aqui. A gente só vai saber a verdade se o câmbio valorizar o real. Mas depois, quando o câmbio baixar, o câmbio voltar lá para os 4 e pouco, a gente vai ver quais são as editoras que vão continuar praticando preços maiores ou menores. A gente vai saber realmente o custo das paradas, o preço das paradas. Quem é que realmente foi prejudicado pelo dólar alto ou quem simplesmente estava colocando o preço escaralhado porque queria fazer grana e colocar a culpa no momento que a gente está vivendo. Então, vamos parar de achar culpado, né? Procurar culpar, achar não. Vamos parar de procurar quem é o culpado
por esse momento que a gente está passando, pelos jogos estarem custando isso tudo. A minha recomendação é não comprar, até porque, a não ser que você tenha uma vida estabelecida e tenha dinheiro sobrando, você vai lá e compra. Mas se você está apertado... Cara, eu fiz uma pergunta no Instagram, que é qual foi a maior loucura que você já fez para comprar jogo de tabuleiro. Tem gente deixando de pagar aluguel de casa para comprar jogo de tabuleiro, cara. Isso para mim é loucura, isso para mim é loucura total. Mas enfim, você tem o seu direito de você fazer o que quiser. A única coisa que seria maneira de você, né, que seria uma coisa bacana de você como pessoa, como ser humano, não achar normal R$1.000. Ou não criticar quem acha um absurdo R$900 num jogo de tabuleiro. Porque tem essa galera que tá, ó, mimimi de R$900. Porra, se põe no lugar do cara que tem nível superior e tá ganhando um salário médio de nível superior, que tem R$40. Porque falar pra você se botar no lugar do pobre, você não vai se colocar. Você já não se coloca no lugar do pobre. Você já acha que tem um monte de coisa que tem que ser privatizada, acabar com o SUS, acabar com um monte de coisa. Então não se coloca no lugar do pobre não, cara. Se coloca no lugar do cara que tem nível superior igual a você, que tá ali no meio da pirâmide e que teria que trabalhar uma semana, tirar uma semana. Das 4 semanas que ele trabalha, uma seria pra comprar um jogo de R$900. Tenta se colocar nesse cara que você considera que tá no mesmo nível que você. Tu que tá abaixo, tu já não tá olhando mesmo. Tá olhando da tua posição pra cima da pirâmide. Tu não tá olhando pra baixo. Então você não tá nem aí. Então não se põe nele. Por isso que eu não fiz pelo salário mínimo. Porque se eu fizesse pelo salário mínimo, ia ser mais brutal essa diferença. Só que pra quem tá com 900 pratas pra comprar, pra maioria das pessoas que tem 900 pratas pra comprar, não tá nem aí pro salário mínimo, velho. Ah, eu nunca vou ganhar salário mínimo. Eu ganho muito mais do que isso. Sacou? Então, não tem empatia pelo cara que nunca vai ter grana para comprar 900. Tem empatia pelo cara que poderia estar comprando isso, mas teria que tirar uma semana de salário dele para comprar. Tá? Fica essa ideia do aftermath. Não é esporro, a gente está trocando ideia aqui. No momento que você acha embaixo, troca uma ideia, vamos bater um papo e vamos se conscientizar. O que a gente pode fazer para isso melhorar? Sacou? Deixar de comprar? Talvez não seja uma opção. Porque se deixar de comprar, a editora não vai trazer jogo, a gente não vai ter jogo bom por aqui. Talvez não seja essa opção. Mas o que a gente pode fazer, né, nesse momento? Né, qual será o nosso posicionamento? Como criador de conteúdo, como digital influencer, como simplesmente jogador e comprador? O que a gente pode fazer? Qual seria a nossa ideia em cima disso aí? Vamos dar uma pensada nisso. Vamos tentar se conscientizar em cima disso, do que a gente pode fazer nisso aí. Beleza?